Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um giro de notícias do nosso Vascão. Queria pedir desculpa aí, esse vídeo está saindo aqui no canal um pouquinho mais tarde do que de costume, né? Mas enfim, o importante são as notícias, o importante são as informações para vocês. E não vai faltar aí no vídeo de hoje, né? Vamos falar um pouquinho sobre a vitória mais cedo aí do, do Vasco no amistoso contra Sampaio Correia. E também vamos falar aí sobre o novo manda-chuva, né? Parece que temos um novo responsável aí que assumiu é, a bronca, né? Assumiu a responsabilidade pelas contratações aí por dar a palavra final de quem chega no Vasco nessa próxima janela de meio de ano, né? E quanto o Vasco aí vai estar tá gastando, né? A bagatela aí que vai sair do bolso da 777 para trazer esses jogadores. Então a gente vai trazer tudo isso muito mais. Mas antes de começar o vídeo, quero convidar você que está chegando aqui pela primeira vez para vir fazer parte da nossa família, para você se inscrever aqui no canal, é só você correr lá embaixo desse vídeo, clicar naquele botãozão vermelho, bem grande, escrito inscreva-se, se inscrever aqui no canal e não esquecer também de ativar o sino das notificações, que é um botão bem pequenininho que também fica lá embaixo, para você sempre receber um aviso, né, uma notificação do YouTube aqui no seu celular, assim que os nossos vídeos vão ao ar ou quando a gente entra ao vivo aqui em caráter de urgência ou nas nossas super lives, né, às meia da noite, então corre lá, ativa o Sininho das notificações e não esqueça também de dar aquela moral né deixando aquele joinha deixando aquele like logo ali embaixo do nosso vídeo Beleza? Então bora começar aqui o vídeo falando sobre o amistoso que aconteceu. Na verdade, foi um jogo treino, né? Entre Vasco e o Sampaio Correia, que é o time aqui do interior do Rio de Janeiro. O Vasco acabou vencendo essa partida por 1x0. Mas não fiquem desesperados. Ah, oh, meu Deus, botou o time titular em campo e só conseguiu fazer um gol. Não. Acabou que o Barbieri levou a campo, né? Muitos jogadores que não vinham jogando, né? Jogadores ali que estavam precisando de ritmo de jogo, jogadores ali que não são é, utilizados com constância. Tanto é que quem fez o gol da partida foi o lateral direito. Gabriel Dias, que estava lesionado, né? Teve um sério é, problema no joelho, Ele fez ali uma cirurgia, acabou jogando hoje, né? Fez um golzinho e volta a ser opção pro Barbieri, né? Então o Vasco ali, obviamente, treinou, fez ali uma, uma partida ali para poder adquirir, né, alguns jogadores ali é ritmo de partida. Foi importante, é importante, né, sempre bom aí que esses atletas possam estar tá sendo testados também. Então o Vasco segue a preparação normal para a partida contra o Goiás, né? Lembrando que praticamente todos os ingressos já estão vendidos para a partida, né? Que a gente vai ter na semana que vem contra o Goiás. Chegou até a ter um clima ali, alguns canais aqui de YouTube puxando, né? Uma, uma campanha de público zero, né? Canais de oposição, pessoas ali, torcedores tentando, é, enfim, convencer a galera a não ir ao jogo. Mas, obviamente, isso aí ficou claro que caiu por terra, né? A torcida vai estar tá presente, a torcida vai ao estádio, a torcida vai apoiar. Não vai ter esse negócio de público zero. Acho que o protesto vai ser feito na arquibancada, caso Vasco volte a jogar mal, né? Caso Vasco volte a não fazer uma boa, boa apresentação, os torcedores vão cobrar ali de forma hordeira, de forma pacífica. Espero que não tenha briga, confusão, quebra-quebra, que ninguém tá aqui nada no gramado, porque quem será prejudicado com isso é o próprio Vasco. Não vai ser o Barbieri, não vai ser os jogadores, não será 777, e sim nós torcedores, que não vão poder mais ir ao estádio, que vão ficar, ter que ficar afastado ali por questões judiciais, né, de poderem estar tá frequentando nossa casa, que é São Januário. Mas mas enfim, como eu falei, a preparação segue, o Barbieri vai fazer alterações na equipe, né? O provável time titular para encarar o Goiás aí nessa próxima semana deve ser Léo Jardim no gol, na lateral direita, volta do Puma Rodrigues da seleção uruguaia e na lateral esquerda o Lucas Piton, dupla de zaga com Léo. E aí a grande dúvida de quem será o parceiro dele de zaga, né? Ele tem três opções, três opções da base. Miranda, Zé Vitor e o Lincoln, o Lincoln sai na frente nessa disputa. Meio de campo, a gente pode ter ali duas formações diferentes. Uma com o Rodrigo de titular, que seria Rodrigo, Matheus Carvalho, Marlon Gomes e o Alex Teixeira. E caso ele jogue num 4-3-3, a tendência é que o Rodrigo não seja o titular, né? Seria Matheus Carvalho, Marlon Gomes, Alex Teixeira, e lá na frente, PEC Pedro Raul e o Rayan ali, né, fechando esse time do Vasco para encarar o Goiás. Vou ser bem sincero com vocês, cara, tô com um sentimento positivo, tô achando que o Vasco vai fazer um bom jogo, né, tô achando que esses 10 dias aí de recuperação, de preparação, vão surtir um efeito positivo, e ainda tem a questão do Rayan, né, o moleque estreou muito bem na última partida contra o Inter, fez gol, acho que a motivação do elenco subiu, né, com essa, com, essa, com essa entrada do Rayan no time, então tô motivado, acho que o Vasco vai vencer, acho que o Vasco vai conseguir dar uma desafogada aí, Nessa situação complicada, que a gente vive no momento, né? E obviamente já fiz a minha aposta no Vasco lá na 1XBET. Quem ainda não fez, quero lembrar vocês que tem duas promoções acontecendo ao mesmo tempo da 1XBET. A primeira, eles estão dobrando o valor do seu primeiro depósito. Se você se cadastrar e usar o código promocional Mário Vasco, que está lá embaixo no primeiro comentário fixado, e todo mundo que se cadastrar e utilizar esse código promocional Mário Vasco também vai participar de um sorteio de cinco camisas oficiais. Dessa daqui do Vasco no final do mês de junho, e além dessas cinco camisas, a 1xbet um também disponibilizou um agasalho desse daqui, ó. Da capa maravilhoso para a rapaziada participar do sorteio. Então, quem quiser, corre lá, faz seu cadastro, depósito mínimo de apenas um real para você garantir a sua participação. Então o link tá lá embaixo, no primeiro comentário fixado, e o código promocional Mário Vasco também para você entrar no sorteio e também dobrar o valor aí da sua grana para apostar em qualquer partida, né? Não são jogos do Vasco, beleza? Vamos falar agora sobre o mercado da bola, porque hoje. Tivemos uma informação aí muito importante. A gente sabe que o Luiz Melo é o CEO, né, da SAF do Vasco, inclusive foi confirmado hoje, tá? Quando o Luiz Melo assumiu o cargo de CEO, ele era sim é, sócio do Flamengo. Não Notícia que saiu hoje pela manhã, né? A gente vai fazer um vídeo depois explicando mais um pouco sobre isso, porque é uma notícia importante que pode culminar com a saída dele do cargo de CEO do Vasco, mas não quero tocar nesse assunto nesse vídeo, vamos deixar para o vídeo de amanhã. Mas enfim, a informação que a gente tem é que a pessoa que será responsável, né? Que vai assumir a responsabilidade, vai assumir a bronca da palavra final das contratações do Vasco agora nessa janela do meio do ano. Não será o Luiz Melo, não será o Abel Braga, não será o Paulo Brax, que é o executivo de futebol, mas sim o Don Drunsfield, né? Que era o antigo manda-chuva lá do grupo City, né? O cara que montou, que ajudou a montar o Manchester City. nele né, já está é, no comando agora, né? Dessas decisões aí de contratações do Vasco. Que entenderam, o grupo 777 entendeu que o Vasco está numa situação delicadíssima, muito complicada no Campeonato Brasileiro. Eles querem que o Vasco passe longe de um rebaixamento, porque vai, ó. Piorar muito a situação financeira do clube, principalmente em relação aos direitos de televisão e a negociação né, com a nova liga de futebol brasileiro. Então, eles definiram que o Dom Field iria vir aqui ao Brasil e vir ao Rio de Janeiro para tomar essas decisões e fazer as contratações de peso que o Vasco precisa. Então, ele estaria aí, né, junto com o Brax, mas com a palavra final definindo as contratações do zagueiro Lianco, do Gustavo Coedjar do Lanzini, né? Todos os jogadores que hoje estão um patamar num nível muito maior do que os jogadores que o Vasco tem atualmente no elenco, né? Então, notícia é muito importante, notícia muito boa, né? Que, para mim, traz uma certa tranquilidade, porque a gente sabe que é um cara que tá num nível né, muito mais alto que o Paulo Brax, é um cara que até pouco tempo atrás tava na Europa, né? Negociando guardiola, negociando jogadores aí de um calibre altíssimo. Então, o fato dele estar tá, nesse momento, né? Tomando as redes, assumindo a responsabilidade, eu acho que traz credibilidade para uma negociação. Chegar um Don do de negociar com o empresário do Lanzini, o cara vai falar, pô, esse cara que era do City até semana passada, né? do man... Não semana passada, mas até ano passado ele era o cara que tocava lá o Manchester City e agora ele está negociando aqui em nome do Vasco. Então isso com certeza traz né para uma negociação, traz para a mesa de negociação uma credibilidade muito grande para o nome do Vasco, né? Que obviamente ficou um pouco manchado com as últimas notícias que saíram né, nos últimos meses, que o Vasco estaria atrasando pagamentos, enfim, coisas dessa natureza. Então, fico aí satisfeito, fico aí até aliviado né, com essa notícia, fico aí, obviamente, ainda preocupado que os nomes não foram anunciados, mas a informação que a gente tem é que provavelmente já no início da próxima semana, agora, né, já segunda, terça ou quarta-feira, o Vasco pode começar a anunciar esses reforços, né, pode começar a trazer para o torcedor essa tranquilidade que os nomes estão chegando, que os nomes estão realmente sendo contratados e que o nível a, a, técnico da equipe Vascaína realmente vai subir bastante aí nessa janela de meio de ano, né? Trazendo para o torcedor uma expectativa positiva que o Vasco vai sair dessa zona de rebaixamento e vai passar longe, né? De uma possível queda para a série B para a temporada do ano que vem. Mas enfim, a situação do Leão segue evoluindo, a situação do Cuedjar segue um pouquinho complicada, mas segue aí em conversas com o Vasco e a situação do Lanzini, né? O Vasco tem um trunfo que é o Abel Braga, o Abel foi treinador do Lanzini no Fluminense, né? Na passagem dele aqui no Brasil no começo da sua carreira, então parece que existe aí. Uma possibilidade do Abel ser usado né, como uma, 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 um, um negociador junto com o Dondield e com o Paulo braz para que o Lanzini aceite né, essa proposta Vascaína nessa janela de meio de ano. E aí, fica um pouco mais tranquilo? Deixa aqui nos comentários sua opinião. Quero saber o que vocês pensam sobre isso. E mais uma vez pedi para você não esquecer de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar com todo mundo que você puder aqui no YouTube. Beleza? Tamo junto, valeu!